Vamos acolher entre nós os padrinhos. Recebamos o noivo Lucas, acompanhado de sua mãe Lucila e seu pai Cláudio. Flores e espinhos são belezas que estão juntos. Não podemos querer uma só. Quem quiser levar a rosa para a sua vida, terá de saber que com ela vão inúmeros espinhos. Oremos. Vamos para a lei de Cristo da Igreja? Sim. Sim. Pergunto parte de si. É sentir Deus como essência de suas buscas, porque Deus é amor. E o amor é a alma e o sentido de quem quer compartilhar a vida e os sonhos, as alegrias e as dores. Com essa consciência, Lucas e Nathalie irão se dar muito bem. Todos os dias da nossa vida.
eu, Nathalie, te recebo, Lucas, por meu esposo. E te prometo ser fiel, amar-te, despertar-te na alegria e na tristeza, na saúde e na doença, todos os dias nossos. Deus confirma este compromisso que manifestastes perante a Igreja e derrame sobre vós as suas bênçãos. Ninguém separe o que Deus uniu. Amém. A aliança é o fruto do amor. Onde existe amor, existe a aliança do diálogo, da compreensão, da sinceridade, do perdão e da esperança. Abençoadas, elas serão entregues aos noivos. Sou pra ti, Deus.